E aí galera, WCL Games aqui para mais um vídeo no canal, galera. Dessa vez aí para trazer para vocês um novo jogo que está chegando aí grátis no PlayStation 4 e no PlayStation 5. Galera, é jogo grátis, é jogo bonito, é jogo bacana, é jogo completo, é jogo dando troféus e completamente na faixa, sem a necessidade de PlayStation Plus para jogar online, beleza? Então eu vou trazer essas informações aqui para vocês. Então, se vocês gostarem do vídeo, deixa aquele like, se inscreva no canal se ainda não estão inscritos, compartilha esse vídeo com todos os seus amigos porque ele ajuda demais na divulgação. Muito obrigado a cada um de vocês pelo crescimento espetacular do canal. Eu só tenho a agradecer, vocês são incríveis, fantásticos mesmo, galera. O canal cresce imensamente graças a cada um de vocês. Um salve aí pro Alan Rodrigues, pra Cássia Fernandes, pro Bunda Mole, pro Universo Paralelo, pro Rick Maluco e pro Thiago Alaúde, não sei. Mas um salve aí pra esses inscritos. Se você quer ter um salve aqui, quer ter seu nome falado aqui, deixa nos comentários que eu mando um salve pra vocês. Muito obrigado aos novos inscritos que estão chegando. Muito obrigado por acreditar no meu trabalho. Ativem todos vocês as notificações pra não perderem nada. Então, sem mais delongas, cara, bora pro vídeo. É isso aí, galera. É isso aí. Jogo grátis novo chegando pra vocês aí no PlayStation 4 e no PlayStation 5. E dessa vez trata-se do jogo original da Ubisoft, o Trackmania, galera. Trackmania, pra quem já sabe, é uma franquia da Ubisoft de jogos de carro, só que com uma pegada completamente arcade e completamente maluca. Com uma pegada bem parecida com os jogos da Hot Wheels e principalmente com o filme da Hot Wheels na Rota 66. Afinal, quem não assistiu essas animações da Hot Wheels, assistam porque elas são muito boas, galera. E o Trackmania chega aí com uma proposta completamente gratuita de ser um jogo grátis para sempre, free to play, para todo mundo poder jogar, inclusive dando troféus, podendo jogar online sem a necessidade de PlayStation Plus. Então você vai ter aí várias pistas para correr com seus amigos, vários modos de jogo, incluindo, se eu não me engano, um pequeno modo carreira, mas isso eu ainda tenho que confirmar. A Ubisoft confirmou que teria um modo carreira, mas o meu jogo ainda tá baixando, então eu ainda não pude ver. Mas eu já joguei a demo desse jogo, as pistas são intensas e muito loucas para vocês poderem competir e juntar os seus amigos, juntar a galera para poder brincar. Então corram lá agora e peguem o Trackmania. Então é isso aí, galera, como vocês puderam ver aí, Trackmania certinho para vocês poderem pegar e jogar a partir de agora. É mais um daqueles jogos free to play para você poder jogar com uma pegada Hot Wheels, tá ligado? É aquela pegada de meio Hot Wheels, com aquelas pistas loucas, com loopings. Eu acho que vale a pena você baixar, testar e ver se é o que você quer, né, galera? Porque é naquela, como eu sempre falei, jogo grátis, não gostou? Ctrl Shift Delete, beleza, galera? Então, muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Muito obrigado pelo acesso. Permaneçam bem, permaneçam seguros nessa nova fase da vida que a gente tá vendo. A gente se vê no próximo vídeo. Beleza, falou. Até.